Há 30 anos, Belo Horizonte é palco de um evento maravilhoso chamado Som do Céu. Sempre acontece nesse período da Semana Santa. Tem 2 anos que a edição não acontece e esse ano voltou com uma novidade. Parte vai ser feita aqui, no Teatro Isabela Henriques. Som do Céu. Bom, esse evento maravilhoso é organizado pela MPC. E quem organiza a MPC é o Marcelo Galberto. Gente boa. Quanto tempo já? Em 30 anos mesmo? Essa é a 31ª edição. Agora, eu fiquei, quando eu fui ler a pauta, né, sobre tudo, aí tem um workshop seu que fala música gospel, bênção ou maldição. E eu queria que essa matéria fosse nessa vertente, dessa linha, porque eu sei que vocês têm coisa pra falar aí, Marcelo. Que parada é essa? Bênção ou maldição, música gospel? Qual que é a linha de raciocínio? A linha de raciocínio é o seguinte, a teoria do pêndulo, certo? Nós estávamos num extremo, onde tudo era pecado. Refiro-me, por exemplo, à década de 80, 70, tá? Estávamos lá num extremo, tudo era pecado, o único instrumento permitido era o piano ou órgão de pedal, né? O movimento gospel, ele como se ele tivesse trazido o pêndulo. Mas quando você solta o pêndulo, ele nunca fica no meio, ele vai para um extremo. Então, o que teve de bom, o que teve de bênção no movimento? Por exemplo, novos autores, novos ritmos, novos instrumentos que surgiram. Se hoje nós temos bateria, tudo isso, cantamos samba, reggae, tudo isso é graças ao movimento gospel. Então, sobre esse ponto foi bênção. Agora, o movimento gospel trouxe um grande problema para a igreja brasileira. O movimento gospel, ele tirou a Bíblia do centro do culto. E nesse aspecto foi maldição. Por quê? Porque nós vivemos até hoje sob a ditadura do louvor. Eu já fui pregar em muitos lugares que antes de mim cantaram 12, 10 bandas e depois, assim, o pastor, fala rapidinho aí porque não dá mais tempo. Escola dominical, visite antes que acabe. Ninguém quer estudar a Bíblia, a gente quer celebrar, porque isso é fruto desse movimento que veio e nesse aspecto foi maldição. Qual o caminho para a solução disso, Marcelo? Bíblia, palavra, velho. Temos que voltar a trazer a Bíblia para o centro do culto. Vamos trazer de novo para o centro do culto a pregação da palavra. Para o centro dos nossos eventos, congressos, a palavra. O problema é ser só show toda hora. Aí não dá, você não tem palavra. E sem palavra ninguém vai para frente. Errais não conhecendo as Escrituras. Temos que trazer a Bíblia para o centro de novo, senão vai ser só maldição e não vai ser bênção. Uma das coisas que nunca vai faltar aqui no Cesta Básica é dicas de pessoas incríveis. E aqui tem uma turma aqui maravilhosa. Gente, olha que capa incrível. Esse é o novo CD do Terno e Saia, que o nome já é maravilhoso. E aí, Bruna e companhia, tudo bem? Oi, tudo bem, e você? Você é a parte da saia. Sou Só você mesmo que usa saia no grupo? Não, na verdade, de vez em quando eles usam também. É o que eu imaginava. Pela cara aqui, eu imaginava que dias que eles arriscavam uma saia também. Essa turma aqui é do Paraná, não é isso mesmo? Isso, Paraná, Campo Mourão, interior do Paraná. Interior do Paraná. O grupo existe há mais ou menos 6 anos, é isso? Isso. Esse é o segundo álbum. Nosso segundo álbum. Que parada é essa de terno e saia? Conta. Não adianta, pode parecer idiota. Toda vez que a gente vai dar entrevista, os caras perguntam: por que esse nome? Quem manda inventar um nome tão legal? Tem que perguntar, porque, enfim. Como é que surgiu esse terno e saia? É difícil você criar alguma coisa. Eu queria algo que fosse a nossa identidade de cristão, mas que fosse algo original, criativo e no desenvolver dos pensamentos acabou surgindo mesmo o nome Terno e Saia. É uma brincadeira, né? Saia Eterno. E aí, quando ela trouxe esse nome, eu pensei, bom, acho que soa melhor Terno e Saia. É porque o terno representa os homens e é melhor que o homem venha primeiro, né? Não é bem isso, mas serve. Serve também, fica a dica. Não tem nada a ver. E é assim, mas na verdade a gente sabe quem manda, na verdade. É verdade. Pelo menos lá em casa quem manda é a patroa mesmo. Torta tem alguém pra endireitar minha vida.
bom, você percebe pelo nome, você percebe pelo clipe que vocês estão vendo aí, pela capa do CD, essa busca de algo inovador, de algo diferente, algo que é a cara de vocês mesmo. E como é que foi essa identidade de todos vocês? Vocês já são amigos há mais tempo? Sim, a gente é amigo há bastante tempo. E o som, na verdade, saiu a influência de todo mundo. Cada um tem as suas próprias influências, gostos musicais. E na junção de tudo, a gente acabou criando algo que a gente gosta e se identifica. Se tu desfaz, desenvolve o meu amor por ti. Na verdade é uma proposta não diferente, porque tem muita coisa, mas não tanto em evidência, assim, mas uma música mais poética, uma música cristã, mas mais poética. Tortamente torta tem alguém pra endireitar minha vida. Vendo o clipe, eu vejo que parte de você não veio. Como é que me conta essa... Tem receita essa dieta aí? Como é que é isso? Não sei receita. Deu uma enxugada aí. Poucos me reconhecem hoje, mas eu passei por um processo de um ano e pouco, assim. E graças a Deus estou bem agora. Você como marido está mais satisfeito? Pô, agora eu tenho que me virar aí pra correr. Se vira, meu irmão, se vira e dá seu jeito. Desintegra, desconstitui, desfaz. Gente, olha, quem quiser comprar o CD de vocês nas plataformas digitais, eu sei que tem também. E quem quiser levar vocês, dá os contatos aí que a turma já tá chegando pro show. O CD, então, ele não tem distribuição, então você pode adquirir o CD físico mais pela internet, pelo nosso site, que é ternissaia.com.br, ou nas redes sociais, Facebook, a gente está lá, Instagram, Twitter, a gente está em todas. E em breve também vai estar no Spotify, Deezer. Isso, e quando você for procurar Ternissaia é tudo junto. Tem CD tudo junto. Naturalmente, para levar vocês para tocar também nos eventos, é por aí, por esse caminho. Tudo por lá, encontra os contatos, tem e-mail, telefone, lá pode chamar a gente vai com o maior prazer aí.